Legal, pessoal do canal, tô aqui para comemorar com vocês esses mais de 100 mil seguidores aí inscritos. Eu mesmo não acreditava que ia chegar nisso. E eu andei muito tempo procurando uma ideia. A maioria dos pedidos que a gente tem é para quem mora em apartamento ou mora em casa que não tem espaço. Na verdade, essa é a ideia do canal. E eu fiquei procurando essa ideia, procurando alguma coisa que ajudasse todo mundo. E eu encontrei a ideia desse vaso. Parece um simples vaso. Mas assim, isso aqui foi o pessoal da FG Import, uma grande rede de lojas aí que mandou essa ideia pra gente. Adorei a ideia. Já vou deixar na descrição aí pra quem quiser adquirir aí também essa ideia, pra você que tem apartamento, pra você que tem uma casa pequena que só bate um cantinho do sol e quer ter plantas, temperos, flores. Então essa ideia é pra você. Vamos lá. Começando aqui olhando, você vai olhar, você vai achar que é um vaso comum. Beleza. Mas olha só o que vai acontecer. Tá aqui. Quanto mais peças você tiver, mais você pode colocar. Olha só, você em qualquer cantinho, qualquer espacinho, você fala, não, em casa só bate sol aqui nesse lugar. Pronto. Aqui, olha, você pode colocar temperos, flores, verduras, pode colocar de tudo, que nem eu vou colocar aqui hoje, vou colocar aqui algumas verduras, vou colocar morango, vou colocar alguns temperos aqui. Então essa é uma grande dica, não tem agora desculpa para você falar que não quer plantar. E olha, é simples, olha, muito simples, adorei a ideia, FG Import, tenho que agradecer, fantástico. Volto a dizer, vai estar na descrição aqui do vídeo, quem quiser. E olha, muito prático mesmo, olha, tá já pronto, ó, guardado. E serviu a torre que a gente consegue fazer. Mas eu vou ensinar para você agora como que faz um vaso para você montar da forma correta. Outra coisa que eu vou falar também é para que você, quando for comprar, já monta um kitzinho de ferramentas para você, uma tesoura, algumas pazinhas, as placas de marcação é muito importante para quando você plantar alguma coisa, você identificar o que você plantou, quando você plantou. Então assim, já monta um kitzinho, fica muito legal. Aqui o que que você vai precisar para montar o primeiro vaso? Primeira coisa que você tem que pensar é na drenagem. Então você vai precisar de pedra de argila. Vai precisar de um pano para drenagem. Tem um drenadinho, mas você pode pegar um pano velho aqui para drenagem. E uma boa terra misturada, um esterco, um adubo. O que que você vai escolher na terra? Aquilo que você vai plantar. Então você vai plantar um morango, pesquise o que que o morango gosta. Se ele gosta de areia, se ele gosta mais de esterco, humus. Então o legal é você fazer cada compartimento com aquilo que você tem ideia de plantar. Vamos lá, vou mostrar para você agora como que faz. Vem cá, papai. Aqui você não tem que se preocupar porque tem uma drenagem, olha. A gente vai fazer uma primeira forração aqui e tem aqui, olha, o furo, olha, que vai descer para o outro. A gente vai jogar aqui uma certa quantidade. Você poderia fazer com pedra? Poderia. Mas ficaria muito pesado para você carregar de um lugar para o outro. Então a gente faz aqui uma primeira altura aqui. Legal. Deu aqui a altura da vazão aqui, e a gente vai entrar com o tecido. O tecido pode ser um tecido velho, ou vou fazer aqui essa propaganda aqui, drenadinho, achei muito bom. Então vamos lá, a gente vai forrar aqui. É importante você forrar as laterais, né? Vou colocar aqui, depois eu vou cortar. E aí sim, a gente vem com a camada de terra. Foi uma terra que a gente já misturou já. E eu vou jogar ela aqui. A altura, é importante você não forrar todo o vaso. Deixa pelo menos uns dois dedos aqui. E olha, aqui você viu que vai pegando tudo já, ó. Feito aqui essa primeira parte, aí você vai colocar aqui, no caso para a gente ter uma noção, mais ou menos de como que tá. Fazer uma boa forração aqui, o meio posso deixar um pouco inclinado, e aí é onde vem que a gente vem com a parte de cima. Então, onde você vai plantar? Pode mostrar aqui para o de lado, olha.
Então todas essas bordas aqui, olha, então você vai ter três lados, olha, para poder plantar. A gente tem três lados em cada andar, ó. Um você pode plantar, outro você pode plantar. Você tem que lembrar, só tomar cuidado com a altura das plantas. Mas ainda assim você tem uma boa folga, olha. Ainda assim você tem uma boa folga. Olha a folga de saída que você tem aqui para sua planta sair. Olha a folga de saída que você tem para sua planta sair. Então assim, dá para plantar muito e num local só. Em uma mesa só, em um ambiente só. Então é isso, você tomar cuidado só com a escolha das mudas aí que você vai colocar. Mas eu já vou encher isso aqui já, me apaixonei pela ideia. Ó, meu, sensacional. Vou pôr morango, vou pôr de tudo aqui. E não tem problema. Como eu te falei, tem a parte da drenagem aqui que você tem que fazer. E não tem problema nenhum. Se você quiser até bolar alguma mesinha que gire, vai ficar mais legal ainda. Você pode até, conforme o andamento de cada planta, ir girando. Eu mesmo gosto sempre de comprar essas mudinhas prontas, ó. Mas você pode plantar de semente. Nem aqui, ó, cebolinha. Eu sei o tamanho dela mais ou menos. Então eu vou plantar umas três aqui. Faço o furinho, coloco, dá uma entupida, né? E aí você põe a plaquinha do que é. Então finca a plaquinha aí. Ou essa plaquinha aqui, olha. Também é uma dica de colocar o que é a verdura que você está colocando. E aí o que acontece? A gente vai complementando, vai fazendo os andares. E por último, você vai colocar cobertura morta, que é muito importante. Você pode colocar palha de madeira, no caso, serragem. Você pode colocar folhas secas, que nem eu vou esparramar aqui umas folhas secas. Qual que é a ideia? Você vai cobrir isso aqui, depois com uma camada de folhas secas, ou o que você tiver fácil, desde que seja seco, curtido. A ideia é que o sol, quando bater aqui, não resseque a terra. Então essa cobertura vai segurar a umidade aqui. Essa é a importância da cobertura morta, muito importante. E mais uma vez agradecer aí os mais de 100 mil inscritos. A gente vai estar continuando fazendo vídeo de plantas, de orquídeas, de uva. Então assim, tem muita coisa para aprender ainda. Agradecer também os amigos aí, o meu professor, né, o Sérgio Semedian, o Vigílio, o Vaê, a Sandra, o Silvio. Ixi, se eu for contar aqui, o João, o Peixoto. Então assim, tem muitos amigos, o Nato das Orquídeas. Ixi, olha, é muita gente nesse trabalho que a gente faz voluntário aí. E só tem a agradecer mesmo, tá bom? Não esquece de curtir aí e continua seguindo os vídeos aí e plantando em casa, né? Esse é o principal. Plantando em casa. E agora não tem desculpa, ó. Vaso, muito fácil. Plante em casa, beleza? Curte aí e até mais, canal.